puxa pra bola não, hein? Vai! Vai!
Papai!
Gracias.
jogar hoje? Sabino!
Thank you.
I
Entendeu? E assim, pega documento, pega carta de rodagem, tudo. Gerência de rodagem. Hoje 5 minutos. Eu acho que essa semana a gente já consegue, porque a gente vai ter uma parada. E nesse período agora, eu acho que a gente vai ter uma temporada. A gente não tem problema. Quando chegar agora no final do ano, eu acho que a gente já tem essa parada. Porque a gente consegue entrar. Tanto é que agora eu mandei logo meu pai para ver se eu conseguia acelerar, se eu pegava alguém para responder. E aí, quando nós vamos começar a receber os acessos, agora já estão de volta na faculdade. Eles passam, por exemplo, eu quando fui eu passei em para a temporada fora do estado. Só em hotel, faculdade de hoje, thank you.
Edson, avisa o Vitor aí, ó. Acelera lá, vaga.
Anda, anda, anda. Calma, calma.